Aceita que dói menos. Vocês perderam a eleição. Perdeu, Mané. Aceita. E é muito covarde. É muito covarde vir à tribuna e dizer e falar em nome de famílias de bem, falar em nome de crianças que estão aprendendo o seu dever cívico. É muito covarde fazer esse tipo de discurso, porque esse discurso parece um discurso de quem está em um universo paralelo, em uma realidade paralela, parece que foi abduzido por extraterrestres, estão em uma outra realidade, até porque outro dia estavam fazendo uma manifestação e se comunicando com ETs, pregando golpe militar no Brasil. Talvez tenham sido abduzidos, porque são covardes. Ora, atear fogo em uma ambulância é liberdade de expressão? É manifestação pacífica? Quem está fazendo isso são famílias de bem? Atear fogo em ônibus, atear fogo em caminhões, despejar terra nas rodovias e provocar acidentes que levaram já à morte de pessoas. Quem faz isso são famílias de bem? Isso é exercitar a liberdade de expressão? Entrar em um comércio e ameaçar o dono deste comércio: olha, ou você fecha o seu comércio a partir de amanhã, ou nós vamos atear fogo no seu comércio. Quem faz isso são famílias de bem? Isso é manifestação pacífica? Isso é liberdade de expressão? Tudo isso é crime, e crime tem que ser punido. Quem financia atos criminosos tem que ter as suas contas bloqueadas.